Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in? Wrapped around. Fala aí, rapaziada. Beleza, mano? Mais um vídeozinho aqui pro canal Scryper Gamer. Mano, vocês estavam com saudade, né, cara? Sei que estavam, cara. Mano, tô aqui na conta do Stênio, que me disponibilizou, que não tô pra estar gravando aqui com essa delícia de arma aqui, cara. Ó. Eita, pisão, o cara tá lagado. Ah, não laga não, velho. Mano, M4A1 S Pink Crystal, meu camarada. Arma muito linda, de foda. Eita, cuzão, o cara tá lagado demais. Meu Deus. Sai, mano. Sai, leg. Meu Deus, o cara não morre nunca. E, mano, vamos deixar aqui um salve aqui pro Stênio e pra Víbora Gamer. Eu tô gravando aqui um naviozinho 2.0. E, mano, muito obrigado por ter disponibilizado a conta pra estar gravando. Caralho, os caras tão tudo lagado, mano. E é nóis, meu camarada. Se você não é inscrito no canal, tá chegando agora no canal aí, mano. Tá no canal agora, tá ligado? Se inscreve aí pra receber mais vídeos como esse aqui na sua inbox. E mais vídeos como esse aqui vão ter que vir. E puta que pariu. Puta que te pariu, mano. Curta a page, espero que ninguém tá aqui na descrição do vídeo. E tamo xoto, cara. Vamos que vamos tentar fazer um tag de moto aqui. A partida tá rolando com o galudona aqui. E o tudo é esse, cara. Vem. Vem. Eita, cuzão. 31/13. Vai segurando. Caralho, os caras tá com o fragmento tudo. Não sei o que você tá pensando. Vem na vibe bode louco, hein. Eita, porra. 32/14. Tentar pelo menos ficar de ace aqui, né, mano. Tá falando que nunca jogou. Eita, porra. Como é que não tá aqui? Cadê? Beleza. Tomou aqui um fragzinho. Vem. Cara. O dedão dele é que nem broi. Mas fora isso, tá show de pelota. Tem um cara ali não, beleza, vamos que vamos. Ó, o toque dela é show de pelota, meu camarada. O toque dela é show de bola. Vamos que vamos. Sai, mano. Ah, velho. Vem esses caras de M14, mano. Como assim, né, velho? Beleza, 52, meu camarada. Dano de M4 é foda, né, velho? Toma esse HS pra poder demência. Os caras tão rushando aqui, né? Os caras tão rushando aqui, vai ser show de pelota. Vem. Vem na vibe do bode louco, meu camarada. Vem na vibe, hein? Cadê? Tem um cara ali. Deu ruim. Errei tudo. Pinei pra caralho. Aqui, dedão. Tomou, dropando mesmo, meu camarada. Tem um cara aqui que tomou esse aqui pra vocês pensando. Eita, cuzão! Os caras tão vindo tudo junto. A caneta do cara é o dom. Ó. Free kill na nade, vai. F-bomb. FB, tá ligado? Tome ele. Vem, meu camarada. Vem você também. Isso, beleza. Tá, o munição já pega a pistolinha. Beleza, meu camarada. Caralho, recarrega rapidinho. Vai, recarrega rapidinho. Tô 4 de HP. Fudeu. Ai, caralho, o cara veio pelo dom aqui no paranoia. Sabia que ia morrer, velho. Tirei 88 do cara, 43/20. Confirma na vibe do louco aqui. Vai. Essa área é muito linda, cara. Boa na nade, meu camarada. O cara aqui não. O cara fudeu. Dei mole. Dei mole. Fiquei paradito ali no paranoia. Vamos que vamos, meu camarada. Vamos que vamos. Que o fragzinho tá show de pelota. Aí deu ruim. Porra, o cara é mito então. Já mesmo o HS aqui, velho. O cara tá vendendo HS. Qual foi? Mais um cara ali que eu vi. Tô nem vendo, hein. Eita, caralho. Sai, velho. Meu Deus. Caramba, cachoeira. Se parar de dar com essa arma. Na boa. Vamos que vamos. Ó. É, para dando porra nenhuma, velho. 85. 44/23. Tá mais ou menos. Vai. Boa na mesma, meu camarada. Boa na mesma pra você me ajudar. Vai. Isso, vem assim. Isso, meu camarada. Ai, vai. Mata esse cara, velho. Porra, mano. Como assim, velho? 47/24. Vou levar os três ali, galudão. Vai. Escolha essa nade aí, mano. Boa, meu camarada. Boa. Caralho, os caras são muito mito. Porra, mano. Tomou, meu camarada. Voei na nade, você tomou também, tá ligado? Vai segurando, hein. Vai. Mano, em breve eu vou estar lançando o rapzão galudão aqui no canal. Tomou HS. Toma. Vai. Free kill, meu camarada. Caralho, morre, velho. Morre, demônio. Ai, não mateu não, velho. Caralho, mano. 51/26. Tá no... Como que vamos? Falta 4 minutos. Em breve eu tô assistindo um rapzão galudão aqui sobre o CF também no Paranauê. Já tá a letra tá pronta. Falta só dar aquela gravada insana. E vai ficar show de pelota, meu camarada. Como que vamos? Se você quer receber na sua inbox aí o videozinho do rapzão, se inscreve no canal, né, meu camarada? Se inscreva no canal aí pra tá me ajudando. E vamos que vamos bater pelo menos aí 50 likes nessa paranoia. Caralho, velho. Travou, velho. Não trava não, joguinho. Me ajuda aí, velho. Ai, caralho.
Ferrou, o cara tá viradinho ali que eu tô ligado. Ó o cara aqui. Caralho, mano. 54/30, tá mais ou menos, só 3 minutos aqui. Vou tentar fazer aquele flag maroto aqui na Paranoia. Vai. Eita, caralho, o cara rushou aqui de... Essa arma aqui é picuda, velho. Ai, caralho. Achei só é picuda, meu camarada. E se você gostou aí da atualização? Independência que vai chegar no CrossFit aí, mano. Modo bot, como assim? Toma, toma, roubou minha arma e tomou no cozinho. Tomou aqui W. Isso, vem assim, meu camarada. Vem que eu vou fazer ficar... Ah, mano, filho de uma prenha, velho. Filho de uma prenha. 70 kg pelo menos. 70 kg pra ficar galudão. Vem. Tem um cara ali na altura, ele é friendly. Pera, pera, calmou. Ei, cuzão! Beleza, tá de camper aí? Beleza, tranquilo. Vou pegar minha arma, vou pegar não. Vai pegar minha arma, vai pegar não. Morreu, né, meu camarada? Já morreu já, né, velho? Eu ia matar, mas você se matou, beleza. Obrigado pelo que... Vem. Ah, não, mentira. Parei com essa porra. Os caras não morrem, velho. Ruxei maneiro ali também no cu. Ah, tipo, arrumando assim, vou tomar no meu cu, porque eu não tô aqui, galdão, aqui no Paranoia. Vai. Dá cara aqui, meu camarada. Toma. Aí vem o cara aqui da dedão. O cara vem por cima da dedão. Tomou. Mais um aqui. Ah, velho, o cara tava na coxinha, velho. Esses caras são muito mito, velho. Como é que esse cara passou ali que eu não vi, velho? Sai, mitão. Beleza, modo garrão no teclado. Show. Foto do espaço, foda. Vai tomar skill, meu camarada. Quer tomar, tá tudo ali, tentei varar, o cara não consegui pegar. Cadê, cadê, cadê? Beleza, morreu. O cara tá mirado ali, atirando. Só porque tem 200 de munição. Beleza, quando você quer 200 de munição, tô tomando essa granada pra você ficar insano, meu camarada. Ah lá, voa no double nade, meu camarada. Double nade. Double nade, vai segurando, meu camarada. Jogo demais, meu camarada. O cara aqui, ó. Ó, beleza, morreu, tomou esse pigodão aqui. 54, tem que fazer 70 pelo menos. Vai. Toma. Sai, corre. Corre, galudão. Eita, cuzão, não consegui mais um kill. De boas, velho. Quase que rolou aquele multi-kill galudão ali. Vai. Tem que jogar que nem maluco, velho. Jogar... Vai travar não o jogo. Se jogar... Caralho, o cara vem que nem maluco mesmo, hein. Puta que te pariu, mano. Esse já é meu galudão aqui. 70 kills vai rolar. Tem que rolar, com certeza vai rolar. Vem esse cara aqui. Tomou esse HS pra curar a demência. Puta que pariu. Desisto, mano. Como assim? Caralho, você viu essa merda? Que bosta, velho. Vai. Não segura a nade. O cara tá vendo o galudão aqui, hein. Eita porra. Calma, velho. Você tá muito bolado. Você tá muito chapeado, velho. Tem que ter 2 kills. Vai rolar 70 kills. Não vai rolar 70 kills. Tô vendo que não vai rolar. 68/41. Morri pera aqui uma vez, cara. Como assim, né, velho? Puta que te pariu. Pegar esse cara aqui, ó. Tomou. Beleza. Esse cara não morre nunca. Pegar a coxinha. Beleza, coxinha, porra. Me pegaram coxinha também, 70 kills de bônus para nós. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal, se não for inscrito, né? Deixa o like no vídeo pra você tá me ajudando. E vamos que vamos, hein. Vai, dá cara aqui. Não dá cara não, comedito, né? Comedito, cara. Tem que ser macho vídeo pra dar cara aqui, meu camarada. Beleza, vai. Os caras aqui tá boladão, ó. Os caras aqui já chega tudo boladão, ó. Fudeu, fudeu. Ah, não mateu não, mateu não. Vai tomar no cu, velho. Vai tomar nesse teu cu, velho. 70 kills tá bom. 70 kills tá show de pelota. Então é isso, um abraço, um obrigado aí pro Stanley que me disponibilizou enquanto eu tô gravando. Tamo junto, e fiquem com Deus, e é nóis, meu camarada. Deu ruim, acabou, 72/44, show de pelota. Valeu, fui e tchau.